Ainda me lembro da risada das crianças correndo atrás de mim. Eu tinha vontade de voar no pescoço delas. Minha mãe falava: Kamashinasai! E se calava. Eu engolia a raiva, chorava e tentava me resignar. Mas aí a minha avó, a minha Bachan, me dizia: Gambarinasai! Como eu podia ir à luta? Como eu podia superar as dificuldades? E assim, fui aprendendo a me calar. Meu nome é Kazumi Yamashita. E todos dizem que eu sou a cara do meu pai. Um dia, sem pedir, ganhei uma máquina de escrever. Uma Remington. Foi a única resposta compreensível que consegui nesta casa. Nasci aqui nesta região, onde a gente vinda do mundo inteiro. Os nativos são os índios, que foram expulsos pela colonização desenfreada. A Remington foi o caminho para buscar as respostas. Não gostou da realidade? Inventa outra. Quem sou eu? Que país é este? De onde vem a minha Bacha? A minha bacha se chama Titoe e nunca saiu da aldeia onde nasceu. Nenhum de seus antepassados sabia o que havia além das montanhas de Kurume. Os meus antepassados cultivavam o arroz para comer, mas nunca deixaram de trabalhar a pedra, dando forma a seus deuses shintoístas e budistas. A minha Bachan também aprendeu que o casamento baseado no amor desestabiliza a harmonia da família. A única coisa que ela fazia como obrigação, mas com gosto, era oferecer todos os dias ao pai uma dose de saquê. Era assim a vida da menina Titoe, na aldeia onde ela nasceu. O tempo passou. Seus irmãos que foram lutar contra a China e a Rússia voltaram vitoriosos. Mas só encontraram no Japão o desemprego e a fome. Iba-chan fez 16 anos. ブラジルのそぎゃんとこ誰も聞いたことなか。母ちゃん、天皇様がブラジルに移民ばせろって言いようとよ。うちは銭ば用けためて帰ってくる。そんぜんで
com bimbo para nogarer toyo. Anta to Jiro to tare to moran koto ni narun ka. Kedo okei anchan ga koko ni oru. Daijoubu. Makasete. 5年ぐらいすぐ経つて。ちとえ、ここにはご先祖様が17代も眠っとるんぞ。お前もここで生まれ育ったんじゃ。必ず帰ってこいよ。お前が一人前になったら、この着物ば着るとたい。そん時にはみんなはもうおらんかもしれんが、母さんに感謝ば忘れんな。ありがとう父ちゃん、ありがとう、ありがとう母ちゃん。うちは帰ってくるけん、絶対帰ってくる、約束たい。そんなに遠いブラジルまでの道中ば、お守りください。Foi assim que Bachan participou da diáspora japonesa em direção ao Ocidente. Para emigrar, Bachan aceitou casar-se. Ela nunca tinha visto Yamada, meu avô. Casamento por amor, ela não conheceu e nunca se importou com isso. Nos cafezais de São Paulo, o fantasma da fome continuou a perseguir a família de Bachan. Agora com uma filha, Shinobu, minha mãe. O Japão ficava cada vez mais distante. Será que Bachan pensa que valeu a pena a aventura de ter cruzado o oceano? Será que eu teria essa coragem? Bachan nunca acreditou que foi enganada pela Companhia Imperial de Imigração. O ouro que brotava da Terra Prometida não existia. Bachan aprendeu a desbravar a nova terra, mas não a enfrentar as doenças tropicais. Meu avô, Minoru Yamada, morreu de malária 5 anos depois. Assim, a minha Bachan aceitou a proposta de ir para o norte do Paraná, feita por seu irmão, Jiro Kobayashi. Era boa oportunidade.
até passar os efeitos da desorganização da economia mundial, causados pela quebra da Bolsa de Nova York em 1929. Yamada. Danke. Danke, Titoe. Indiane! Indiane! Es en Londrina, la ciudad más moderna del Brasil.
Aqui se encontram as terras mais férteis do norte do Paraná. É a terra da esperança. An-chan. Ujihara-san-tai. はじめまして。Ujihara-desu. よろしくお願いします。豪華ですな。荷物。どうぞ。Os ingleses da Companhia de Terras do Norte do Paraná acabavam de inaugurar a capital do Novo Eldorado, Londrina. Imigrantes de 33 diferentes etnias vieram em busca de riqueza. Little London. A pequena Londres. あんちゃん、こっちはあんちゃんの家族のもん。こっちは忍が嫁に行く時の持参金じゃ。しっかり者じゃのお前が男だったら誰にも負けんじゃったろうな。剣道女子で生まれた。ケイチ、はい、こっちのロッテば買うたらよか。近くにおったら何かと便利じゃもんね。さあさあ、山田さん、あなたの土地はここから遠いんですから、はよいかにゃ。ここはいいところたい。頑張って必ず日本へ帰るけんね。怖がらんでよか。大丈夫。忍、見なさいこの土。ここはすごかね。うちゃやるよ。負けんばい。母さん、忍、この土地は縁の多そう。Bachan aprendeu a fazer lavoura como os índios. Queimava a mata e preparava a terra para plantar café. Georg さん、こんにちは。ヴェロニカ、hier geht es sehr schlecht. Kommen Sie mit mir, komm! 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 Sie braucht Hilfe. Ich weiß nicht, was man machen kann. Sie kann sterben, entende? Rechte Seite, habe Hilfe gefunden. Hier, rechte Seite. ヴェロニカ。Respira. Isso.
schön, vielen Dank. Muito obrigado, Titoe. ここではね、女は強くないと、いかんのよ。飛んでなきゃ生きていけんて。ほら見てみ。こんだけありゃ、何日かも食べられる。しのぶ、あんたの今日は二十歳の誕生日じゃね。渡したいもんあるけん、ちょっとこっちへ来んしゃい。今期もはね、母ちゃんが一人前になったら切ろう言うてくれたんよ。うん、今度はあんたに着せてあげる。うん、あんたに娘ができたら、あんたが着せてやるよ。はい。Tempos depois, sua premonição se confirmou. Seus pais morreram num incêndio em Kurume. Bachan repetiu muitas vezes: eu não voltei para salvar meu pai. Eu não voltei para salvar minha mãe. Para superar a dor, Bachan constrói sua casa, alimentada pelo seu espírito Gambare. Senhora B, estão bem grandes. Que bonita casa de Dona Titoe. Sopa, sopa japonesa. Olha, você quer ver mais tempo? Vai pintar, vai pintar. Ai, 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 Verônica, vou. O europeu, logo que se fixava em um lugar, construiu uma igreja. Bachan não.
mas teve uma ideia. Mandou buscar em São Paulo um sensei, um professor de japonês. Toshio Yamashita, meu pai. Yōkoso irashatta, Yamashita-sensei. Minasan no gokitai ni soe rareru to yokatta desu ga. Sore wa mou zettai daijoubu desu. Minna, mono sugou yorokondo orimasu. Dozo. Chanto yomikaki dekin to, nihonjin toshite hazukashika desu mon ne. Uchi no ko mo sou desu dai. Nihonjin ja mon ne. Oshisharu tori desu. 日本語と日本の文化ば忘れたらなりません。日本語ば忘れてしもうたら、日本へ帰った時どぎゃんすんね。任してください。いよいよ明日からみんなで学校作りじゃね。ではまた明日。はい。さて、先生にカフェば入れて差し上げんとね。 Obrigado. Ninguém imaginava o que se passava na cabeça da minha Bachan. Separados por oceanos, os imigrantes viviam um clima de paz que não existia mais no resto do mundo. A Segunda Guerra havia começado. Odorimashou. 私うまくない。大丈夫。わあ。ディズニーグラシオス、スタトゥアマジェスト。ドアオ。ウォールデウスクルトラ。イスフォルマダコンアルド。ダウマダマジュリンダフロールデマイザティボロ。 Que na vida é preferida pelo beija-flor. それじゃ皆さん、中をご案内します。どうぞ。どうぞ。どうぞ、どうぞ。これ、見てください。みんな入りましょうか。いやー、先生。 本学校で子供たちに大和魂ば叩き込んでやってください。日本は戦争に一度も負けたことなか。そういえばですか、先生。まあ、その通りですね、小林さん。そして勤勉で仲間を助けようて、平和ば大切にすることも学ばないかんです。 敵中わけや中です。
アメリカもこれで参戦の理由のできたし、ただでは済まんでしょう。紀元は2600年、日本は戦争に一度も負けたことがなか。鬼畜米英、目に物見せてくれるわ。バカ隊、新国日本の力は信じられんちゅうか。O Brasil entrou na guerra contra os países do eixo: Itália, Alemanha e Japão. Ninguém tinha notícia de seus países. Foi aí que as coisas começaram a mudar para a comunidade imigrante. Além de parteira, Bachan começou a criar bicho da seda e cultivar legumes e verduras, como ensinou meu avô Yamada. Aglomeração de japonês, de italiano, de alemão, de tudo! Olha tudo aí, revista tudo. Que isso? Aqui, ó. Como vai, doutor? Nós estamos em guerra e vocês são o inimigo. Vocês não entenderam, não? Sim, senhor, entendi. Mas, doutor, crianças ajudando a fazer bandeirinha para casamento de filha. E esse japonês aí, quem é? É sensei. Noivo de filha. Vai casar semana que vem. Nada. Anda. Minha filha ficou muito velha. Tem que casar, né? Doutor, vem pra festa de casamento. Sem sei, né? Sei não. Vambora, vai. Pegar o rádio. Oh, Nagotsu. 結婚式はせにゃならんことなったね。ほう。Io emigrei pro Brasil porque qui non tinha guerra e sono trattato come un cane. Junto, junto, qui. Qui c'è Cerino. La guerra acabou! La guerra acabou! God save the Queen! Minha Bachan sempre ria quando lembrava do casamento de minha mãe, que aconteceu no dia que acabou a guerra na Europa.
A única preocupação de Shinobu era não manchar o vestido com a poeira vermelha do norte do Paraná. Ela não queria ser pé vermelho. Sou japonesa, dizia para quem queria ouvir. つくよ必ず。日本じゃ食べるもんもなかとよ。みんな偉い目に劣る。あんたの家族なんよ、忍。戦争なんだから。長崎の実家が。 新型爆弾の被害に大たらしい町中、いや長崎全体が灰になってしまったということです。なんということ。この戦争はみんな殺してしまう。 Estavam entre os mais de 200 mil corpos carbonizados. Com 10 milhões de mortos, a guerra chega ao fim. Os Estados Unidos desmilitarizam o Japão e proíbem a condição de divindade do imperador Hirohito. O Japão precisou renascer das cinzas atômicas como Fênix. Senzoa. 終わりました。 これからやらなければならんことがたくさんあります。 こちらにおる者の家を守り、 日本に残った人たちに援助の手を差し伸べる必要があります。 日本は戦争に負けましたが、 我々は生きていかねばなりません。 日本は勝てたい。 Logo após a rendição do Império Japonês, eu nasci. Vamos, Kazumi. Vamos. Pai, posso brincar? Pode. E ó. Vamos até o rio. Aos poucos, a vida parecia voltar ao seu ritmo normal. Goiteru. すぐご飯ですよ。売国土追悼法会、山下俊夫。 いいか、みんな。聞くことが大事。ね。歌うときも、人と話をするときも、よーく聞く。はーい。
私は断じて売国奴などではない。謹んでお返し申し上げる。日本が負けたなんちいくらしよって恥ずかしい。日本は勝ったんじゃ。武士の情けじゃそん担当で自決めさいっか。あとは待ち遠とる。この戦争は2年前に終わった。録音放送を聞かんかったとですか。新聞を読まんかったとですか。戦争は終わった。だから私にはやることがたくさんある。もう負け犬、負け組の犬が生きるに値せん。お父さん、この方がおる。はずみ、母さんのとこ行っとけ。女の子たい。これから大変じゃろ。子供たちは頼むぞ。忍、痛いな。痛いことは生きることぞ。カズミ、カズヤさん、カズヤさん、カズヤさん、eu sobrevivi, mas as marcas daquela tarde ficaram gravadas em mim para sempre. A tristeza pela morte do meu pai silenciou a minha mãe, mas ela não teve tempo de chorar, porque nesse dia nasceu Maria.
minha irmã. Jiro Kobayashi, meu tio-avô, nunca mais apareceu. Ele e um grupo de fanáticos Shindoremei acreditavam que a derrota era uma farsa montada pelos americanos. Se escondeu até embarcar para o Japão. Lá, humilhado por sua ignorância, se matou. O silêncio da tragédia foi me absorvendo totalmente. Definitivamente, eu não queria ficar assim. Eu precisava entender o significado daquela fatalidade. Por isso, comecei a escrever. Bachan era uma parteira cada vez mais prestigiada. As pessoas confiavam mais nela que nos hospitais. Um dia, ela foi parar na fazenda do imigrante mais bem-sucedido da região, o espanhol Ramon Bravo Salinas, e a italiana Sofia Damaso. Sofia! É verdade que temos um filho, varão? É homem. Ramon-san, sua mulher, muito bem. Bebê, está muita saúde. Otoko-no-ko desu yo. Homem. É homem. Homem. Eu tenho meu filho, varão. Olha, kawaii. Meu filho. Isso. Ramon. Meu filho. Eu amo, Ramon. Eu amo. Conseguimos, vecchio mio. Finalmente, parimos um homem. El niño se bautizará con el nombre de Gabriel, Sofía. Gabriel Bravo Salinas. Gabriel Damaso Bravo Salinas. No, Gabriel Bravo Salinas. Damaso. Mamá. Mamá mía. Está bien, amor mío, está bien. Gabriel Damaso Bravo Salinas. Va bien. Gabriel va a estudiar en Madrid, en la mejor escuela de Europa. Gabriel. Mi hijo. Damaso Bravo Salinas. Minha filha nasceu pelas mãos da senhora. Qual é o nome da filha? Maria de Jesus. Onde dormi? Aqui? Aqui é casa da Bacha. Quatrocentos e oitenta e sete. Ebirim, 8000. 297. E assim, Bachan, contando seus filhos, parecia que se esquecera de sua terra natal. Maria, minha irmã, fez 20 anos. De japonesa só restou a fisionomia e o kimono da minha bisavó. Bachan! Olha que delícia! Em que eu era diferente da Maria? Na euforia do crescimento econômico, a região foi desafiada pela natureza. Vamos, hombre! Vamos, hombre! Vai! Ao trabalho! Acabou, não vai adiantar! Vamos! Vai tomar
Señor, ¿por qué me abandonaste? Estás haciéndome una prueba. He plantado todo esto con mis propias manos, con mi sudor y mi sangre. Trabajé en estas tierras por el día, por la noche. Nadie, ni siquiera tú, me quitarás lo que es mío. Nadie. A geada queimou implacavelmente o patrimônio dos cafeicultores. Ramon Salinas e sua família não escaparam da falência. Graças a Deus. Gabriele! Mama! Filho meu, teu pai morreu de chamado. Calma, mamá. Gabriel! Calma, eu tô aqui. Gina, depressa, um médico. Um médico! Um médico! Sofia não resistiu. Morreu 2 meses depois. Gabriel assume a dívida da família, esquece a Europa e se lança ao trabalho. Ele fica sabendo que Bachan sempre aconselhava a não investir só na monocultura. Assim, aproximou-se dela, necessitando reatar antigos laços. Maria não parava de estudar e não se preocupava com o casamento e nem com a opinião da comunidade japonesa, que dizia que o estudo afastava os pretendentes. Não, eu não vendo minha terra. Mas, dona Titoi, a senhora me colocou no mundo. Eu nunca lhe proporia um negócio ruim. Eu sei que a senhora tem apego a essas terras. O empresário paulista está oferecendo o dobro do valor. É muito dinheiro. A senhora poderá comprar outra, uma casa maior e melhor que esta. Não, seu Gabriel. Esta terra eu não vendi. Sofreu muito para comprar. E economizou bastante. Esta terra é minha vida. E vida da minha filha. E vai ser da minha neta. Oi, eu sou o Gabriel. Oi. Você é Maria, não é? Sou. Você só fala por monossílabos? A minha avó já disse. Nós não queremos vender nossa terra. Seu... A sua avó me disse exatamente isso. Com as mesmas palavras. E parece que você não entendeu. Entendi, Maria, entendi. Fica calma. Eu estou calma. Tô vendo. Mas segura as suas mãos. Elas estão nervosas. Então pode ir. Aqui não tem nada para você. Tá bem. Mas presta atenção, Maria. Eu não compro terra à força. Se vocês mudarem de ideia, me avisem. É isso. É só isso. Até logo, dona Titoi. Até logo, Maria. Sayonara. Acho bom essa casa sem homens. Eu não quero me casar. Vou andar pelo mundo igual a Bachan. Maria, quekkon shitaku nakattara, kekkon shinakute mo yoka.
けど子供は大事。年を取ったら寂しいじゃろ。母さん、結婚はいらん。けど子供はいる。Posso ajudar, Maria? Gabriel Bravo Salinas. Damaso. Não preciso de ajuda. Obrigada. Agora tira seu carro daí. Estou atrasada. Minha aula já começou. Tirar? Tá bem. Mas só tiro se você for tomar um sorvete comigo. Eu não gosto de sorvete. Eu também não. Mas a gente toma sem gostar. Amame como soy, tómame sin temor, tócame con amor, que voy a perder la calma. Bésame sin rencor, trátame con dulzor. Mírame por favor, que quiero llegar a tu alma. Casa comigo, Maria. Amar es un laberinto. Eu te amo. Maria acolhe Gabriel, sem a menor preocupação com a perda de suas raízes culturais ou com a desestabilização da harmonia oriental em nossa casa. Bachan, trouxe bombons. Obrigado. Tô bem? Bonito, né? Vai casar? Vou, Batian. Vamos casar. Vendi 50 alqueires, Maria. Das terras? Do seu pai? São minhas terras. Não pode, não. Família precisa da terra. Os tempos mudaram, Batian. Eu preciso de dinheiro. Vou investir o que sobrou e arrumar a casa pra gente se casar. Você sabe, Bill. Sim. Que a minha família nunca venderia sua terra. Tá bem, tá. São bombons para a senhora, dona Shinobu. Não vai abrir, mãe? Espera lá fora. Dona Shinobu, eu vim pedir a mão da Maria, se a senhora concordar. Dona Shinobu, nós vamos ser muito felizes. Foi péssimo o que você fez com o Gabriel! Não respondeu ao pedido dele e nem abriu o presente. Anohitoa, Gaijin. Mãe, ele é Gaijin, mas eu amo ele. Aida kedewa dame. Kare wa nihongo hanasanai. Mãe, nós nunca falamos em japonês com a senhora. Eu e Kazumi sempre conversamos em português com vocês. Era a primeira vez que a palavra amor era pronunciada na casa da Bachan. Shinda ouga mashirawa. A noite é gaijin nano. Tá escutando isso, Kazumi? A mãe tá querendo escolher com quem a gente vai casar. Você aceita? Eu não aceito. Otou-san sai. Meu pai está morto. E Gabriel é o pai do meu filho. Estou esperando o neto seu.
なんば考えとるん。あげな金持ちば。ばちゃん、na sua sabedoria, aceitava um gaidin, um estrangeiro, com a maior tranquilidade. Come. Gostoso. Maria não compreendia o espírito gambarê de nossa mãe. Admirava sua força de vontade para vencer situações adversas, mas se envergonhava da resignação dela. Come na sai, Maria. E que na cute. Mãe. Maria Titoi Yamashita, aceita como seu legítimo esposo Gabriel Damaso Bravo Salinas? Sim, aceito. Olha o buquê! Dame con dulzor, mírame por favor, que quiero llegar a tu alma. Amarás un laberinto que nunca había conocido. Desde que yo vi contigo quiero romper ese mito. Sendo nossa família palco de tantas tragédias, quem sabe se com a entrada de um gaidin, nosso espírito gambarê não toma um rumo mais leve. Sobre a cabeça os aviões, sobre os meus pés os caminhões, a ponta contra o chapado dos meus nariz. Eu organizo o movimento, eu oriento o carnaval, inauguro o monumento no Planalto Central do país. Viva Bossa! E Bachan, vendo seus bisnetos crescerem, será que desistiu de voltar ao Japão? São duas nascentes, doutor Gabriel. Duas nascentes e de água purinha, de modo que essa aqui é a melhor terra. Você pode achar no norte do Paraná. 2.800, doutor. 2.800. 2.600 e tá fechado o negócio. Yoko-chan! Yoko nada! Não, pai. Pedrinho, desliga a TV. Vai ficar lá fora. Pedrinho! A ministra da Economia, Zélia Cardoso de Mello, acaba de anunciar um pacote econômico confiscando a poupança bancária de todo cidadão brasileiro. O pacote visa derrotar a inflação, que chegou ao nível de 84% ao mês. Para justificar o congelamento Batian, do over, fundos a dona de poupança, tá lhe chamando lá fora. Doutor Roberto? Como? Infarto? Bi, me diga alguma coisa? Bi! Dentro de um mês temos que sair daqui. Meu Deus, Gabriel! Dei a fazenda como garantia bancária. O resto do dinheiro está preso no banco. Como você entrega a nossa casa? Isso é tudo o que resta do que seu pai nos deixou. Eu menti. Eu tô perdido. Há muito tempo. Enfiei os pés pelas mãos. Vendi
Comprei, criei dívidas. Tava dando tudo certo. O negócio com o Dr. Roberto ia nos salvar. Maldito governo! Inferno! Como é que você faz isso com a sua família? Com a pessoa que te ama? Kiyomoto-san. Isso é o que você quer. Watashi tachi dake de nai. Minna onaji desu. Anata no obaachan ni wa minna sewa natta no desu. Kurushii toki mo itsumo tasukete moraimashita. Kondo wa watashi tachi no ban desu. Zehi kore wo uketotte kudasai. Obrigado pela iniciativa dos japoneses. Mas eu não posso aceitar. Eu sei que é costume da comunidade, mas vocês entendem. Eu não faço parte dela. Eu sou o Gaijin. Tchau, Yuri. Tchau. Gabriel. Nosso pai investiu em você como homem para zelar pela nossa propriedade. E não para fazer dela essa jogatina. Dói, mas é verdade. Nosso pai te amou mais do que a nós quatro, as filhas juntas. Você queria o quê? Que eu pegasse numa enxada? Virgem Santa, proteja todos nós. Já passou. Não briga mais, não. Bachan, eu prometi que ia fazer a sua neta feliz. A minha mulher. Você tá bibo, não está? Então, tem esperança. Poder começar outra vez. Aqui, a casa da Bachan, não é, Maria? Me lembro bem quando minha mãe saiu silenciosamente. Como era seu estilo. Ela acreditou que o Japão a acolheria com o mesmo afeto que ela aprendeu a lhe dedicar aqui no Brasil. Vivíamos a inflação descontrolada. Gabriel não conseguia superar a crise econômica do Brasil. Bachan, olha as fotos do Japão. A vovó me mandou uma boneca japonesa. Ela tá ocupada, Yoko. A vida de Dekasegi não é fácil. Eu te dou uma, Yoko. Promete, pai? A importadora do centro tem. Mas você promete? Prometido. Mãe, Dekasegi é rico? Claro que não, Pedro. Dekasegi é quem trabalha. O que a vovó faz? Ela é operária. A fábrica que eu estou trabalhando precisa de homens. O salário é muito bom. Toki ni wa no komo kinya kiita kotoba yuto ya ne. Concentrada em juntar dinheiro de sua passagem, Bachan ignora a crise econômica do país. Está irreconhecível, não é? Sua mãe não sorri nunca? Ela já sorriu um dia. Kazumi, por que sua mãe foi trabalhar no Japão?
Ela disse que foi para trabalhar como Dekasegi. Eu acho que ela foi atrás de uma herança. Herança? São as terras da família da Bachan. Sua mãe quer resolver a situação financeira desta família. Não é verdade, Kazumi? É verdade, Gabriel. Me deixa, Gabriel. Você continua sendo a minha mulher. Assim mesmo. Se eu não posso resolver nossos problemas, pior pra você. Podia ter escolhido um marido japonês. Quem sabe? Ele te fizesse feliz, não é? Podia mesmo. É que nossa família gosta de trabalhar. Você, Gabriel. Tem homem que não sabe... Você está insinuando que eu não gosto de trabalhar, Maria? Justo eu, que te dei do bom e do melhor? Eu... Não foi isso que eu quis dizer. Foi sim! Não seja hipócrita! Esse é um defeito novo em você. Eu gosto de trabalhar! Eu não sou burro como vocês! Olha sua mãe! Olha! Trabalhando de empregada doméstica no Japão. Mas está trabalhando, né, Gabriel? Mandando dinheiro para te sustentar. Por favor. Por favor, não. Me respeita, Maria. Entendeu? Que é isso? São coisas de pouco valor. Só a família entende. Eu não sou da família, hein, Maria? Me diga! Eu já sei a resposta, mas quero ouvir da tua boca! Pai! Não! Sai daqui! Sai! Sai da minha frente! Mãe... Não aguento mais escutar a palavra família. Não tenho mais família! Do que você está falando, Gabriel? Eu quero ficar livre de você. Sua mãe tem razão. Eu sou Gaijin. Sou completamente diferente de vocês. Não somos diferentes. Somos todos Gaijin. E você deixou a sua responsabilidade como pai. Dane-se minha responsabilidade. Você não é toda autossuficiente? Então vai lá. Vai lá e cria ele sozinha. Não é isso que acontece sempre na sua família.
Eu tô fora. Paião, me ajuda. Sim, senhora. Maria compreendeu o espírito gambaré que regia nossa família. Em Bacha, viu a força para vencer as batalhas. Em nossa mãe, a resignação para combater a dor. Mas ela ainda tinha muito que aprender. Bachan pediu aos deuses serenidade. Chikazumi. O tempo foi acomodando a insegurança, a raiva, as dívidas. E cada um foi resistindo como podia. Maria, deixa eu te ajudar. Me passa as contas. Foi. Como a gente vai para a escola? Pedro. A gente vai ter nosso pai de volta, mãe? Logo. Alô? Mãe! A senhora telefonando, que novidade! Como? Gabriel? No Japão? Fico aqui fora esperando Dona Shinobu. É melhor. ブラジルから来た山下忍です。え？何ですと？ブラジルの山田千歳の娘です。まあ、えらい遠くから。どうぞどうぞ、中へお入りください。どうぞ。もしもし、国広、国広、おばあちゃんよ。 あのね、今ブラジルからね、お客さん見えたの。そう、ブラジルからよ。ばあちゃんのメイよ、メイ。分かった？すぐ帰ってきてね、すぐよ。
なんか出さんね。足ぐらいあろうが。どうかこれば受け取ってください。相続したもんはそげん多くはなかったとですけど、まあほんの気持ちですけど。受け取るわけには参りません。私はここにそんなことで来たんではありません。そげんこと言わんで。これはどうしても受け取ってもらわない。Isto é um absurdo. Isto é um cala-boca. Ele não pode ficar com a propriedade que também é de vocês. Tá meu.Toma, Shinazai. Ele é um ladrão, dona Shinobu. Onegai, Gabriel. Até chegará na Tanita no meu. Onegai. Só agora entendi que minha mãe não foi atrás da herança que Bachan tinha direito.Ela foi recuperar a parte de sua existência que estava lá. Por isso, nenhuma explicação racional seria capaz de aplacar a dor que ela sentiu. Gabriel não podia entender. Ele é gaidin. Não, ele tem sangue latino. Ai, que eu quis! Ai, não! Nada perda! Nada perda!分かってんのか。気をつけろよ。分かったか。私が悪いんです。すみません。あんたの代わりに仕事したいのはいくらでもいるんだぞ。こんな調子でやってんだったらブラジルへ帰れ。Por favor. Você não pode humilhar uma mulher assim, uma brasileira.Não, na minha frente! Nada! Se cuida! Ô, Gabriel, o que você vai fazer com essa grana, hein? Ainda não sei, Vicente. Preciso de trabalho. Olha, você sabe que você tá no negativo depois dessa cusparada aí que você deu, né? Aqui nessa terra, cuspir no chão é uma ofensa muito séria, sabia? Sabia.Eu não sei como é que eu vou poder te ajudar, não, viu? Eu acho que nessa você vai ter que se virar sozinho. Escuta, Vicente. Eu sou ruim como operário. Sou bom em outras coisas. Deve haver alguma coisa que eu possa me sair bem. Você acha que consegue arrumar aí algumas fábricas que possam contratar nossa empreiteira? Olha, ela paga de 2 a 3 milhões de ienes por cada fábrica contratada. 3 milhões? 3? Isso dá 30 mil dólares? Deixa comigo. Por favor. Traga meu pai de volta.Bachan, vamos comer? Aqui é minha casa? É sua casa sim, Bachan. Nossa casa também. Agora abre a boca que a comida quer entrar, vem. Já comeu. Shinobu a mandar? Não, Bachan. Shinobu tá no Japão. Sou eu e Yoko, sua bisneta. Shinobu tá aqui. Shinobu?
Kaha-san. Shinobu. Shinobu. Kaha-san. Shinobu. A vovó chegou. Mãe. Oishi. Oishi. E Gabriel? Mãe, eu vou procurar o pai. Ele tá vivo. Meu avô Yamada e meu pai, ao morrerem, deixaram que suas mulheres decidissem o destino da família. Agora, Gabriel desaparece. Vou te manter informado. E quando voltar, quero ver seu livro, tio Kazumi. Pode ser, Yoko. Pode ser. Será? As duas, tá? Boa viagem. Obrigada. Mãe? Yoko, sua mochila. Obrigada, tio. Ô, mãe, tem certeza que não vai precisar de mim? Meu filho, se eu precisar, te chamarei. Tá. Se cuida. Vamos que a gente tá atrasado. Tá. Maria, me põe isso aí, cara. Bata nem que puba corte. Mo, de canaca, yakusoku ba hata sem kata mon, né? Vou comprar, Bachan. Vou comprar. Gabriel Bachan estou eu. Ano estou a gaijin da cara. Onna ga seotte kita. Unmei ba kaeru koto ga dekiru kamoshiren. Tanomu ne. Tá, Bachan. Maria compreendeu o espírito gambare de Yoko quando ela decidiu cruzar o oceano em busca de seu pai. As duas, mirando-se na Bachan, emigram para o outro lado do mundo. Elas são assim. Passaporte, eu estou aqui. Kimitachi, nihonjin janai, né? Claro, mãe. Somos brasileiras, nós não somos japonesas. Estamos na fila errada. Claro. Olha, ここ já não é aqui. Aqui no 外国人用の列. Sim. Passaporte, eu estou aqui. Tio Kazumi, eu nunca imaginei o Japão assim. Parecido com Londrina, São Paulo. Quando a Batian contava, ela não falava do que eu estou vendo agora. Chegamos, aqui é o alojamento. Eu não encontro nenhum vestígio da bomba atômica que matou meus bisavós. E nem no terremoto, que dizem, matou meu pai. Amanhã, 7 em ponto. Coragem.
Yoko, tira os sapatos. Mãe, isso parece uma caixa de fósforo. Oi, dá pra ver se isso vale alguma coisa? Isso não vale nada. Minha Batia não trouxe dinheiro a vida inteira. Como é que eu vou dizer pra ela que não adiantou nada ter juntado cruzeiro, cruzado, real? Não dá pra comprar passagem nenhuma. すみませんけど、この人見ましたか？さあ、知らない。マスクをもっとちゃんとしてください。ああ、ダメです。給料はもっと細かく切ってください。 Mãe, ele tá vivo. Eu sei que meu pai tá vivo. Eu sinto ele perto de mim, mas não sei o que fazer pra ele me encontrar. Não aguento mais. E vai. Cada um carregando a sua dor. Sem saber da dor do outro. Yakusoku dori, 500 man. Okage de, arigatou. Kore wa bônus. いや、君のような有能なビジネスマンがおると心強いよ。とにかく我が社は大助かりだ。どうもありがとうございます。Minha mãe ficou conformada igual a minha avó. Agora só pensa em trabalhar. Virou japonesa e foi promovida supervisora. Ela desistiu de procurar meu pai. Shenjin-san, anta nani yatteru no? Gurajiruá. Ichokuroku sen mani no jinko ga arimasu. Só um nome. Paranashua nippon zentai yori okish. Gurajiruá. Big forest. Beautiful beach. Mukuni. Yoko-san. Galego, galego. Se eu não visse, eu não ia acreditar. Foi. Banzai! Olê! Aí, já varimas! Irarate! Eka! Minna mo na! Gaikoku ittara gaijin ya! Na! Chaume de Mindo! Onaji nakama ya! Nakai wari ya! Já varimas! Kiritsu! Foi você que publicou esse anúncio aqui, ó. Maria Yamashita. Sim. Você que anda muito entre os brasileiros, nunca encontrou com ele? Não. Aí já, só como é.
はいはい、終わり終わりです。休めるよ。はい、シャーペン置く。ね。はい、走らせて。じゃあ他の人みんな前持ってきて、前に。ね。Sabe quem anunciou isso aqui? Maria Titoi Yamashita. É a sua mulher, não é? Gabriel, eu sei onde ela está. Eu não sou Nisei, nem Sansei. Só agora descobri que sou da quarta geração. Não sei. Ou cansei. Eu falo o que eu penso. Eu sou o Gaijin. Nani shini kitano? Nan de gakkou keihen ne? Testo mo uketehen shi. Fala português. Não é a língua dessa merda desse país. O que eu faço não é da tua conta. O que é isso, Yoko? Você não vai à escola há 3 dias. Perdeu uma prova. Desculpa, mãe. Chega de desculpas! Tava gambateando trabalho na casa de uma colega, mãe. Esqueci. Gambateando? É, mãe. Gambateando. De gambareia. Indo à luta. Meu Deus. Que é isso agora, mãe? Você sabe que eu odeio esse país. Mas você gosta, claro, né? Porque você é perfeita. Tão perfeita que meu pai te abandonou. Ele foi embora, mãe. Porque você é certinha demais. Certinha, mamãe. É insuportável. Bate! Bate! Pode bater! Me larga! Me larga! Você pensa que pode tudo, Yoko. Mas não pode, entendeu? Mas você e meu pai podem, não é? Ele, como viva, desapareceu. Estou procurando ele. Esqueceu do meu pai? Será que foi ele? Meu pai! Sou sua mãe! Você parou de procurar meu pai? Eu tento ganhar dinheiro. Quero meu pai. Thank you.
de tudo. Quem diria, eu, apaixonada por um japonês. Um japonês de verdade. Será que quando a gente ama, o outro fica igual a gente? Gostou, mãe? Yoko, a cerâmica é linda. Minha filha. Feliz Natal. Nandate? Shinobu, hayo. Yoko, yo. Nampoku zukutsu shitoru to yo. Ka-san, wakatteru wa yo. Ba-chan, vovó, Feliz Natal. もう二度とヨーコに会えないよ、もう。もうそんなに持たないよ。持つわよ。バカ、自分の命は自分で分かっとる。ばあちゃん、temos uma surpresa. なんだって? Estamos mandando as passagens. Ba-chan vai voltar ao Japão. Sua terra natal, Ba-chan. Feliz Natal, Ba-chan. A gente ficou perambulando aqui pelo Japão. E a Ba-chan, mãe, que devia estar aqui. É verdade. O pai também. É no Natal que mais sentimos a falta da família. Yoko. Você tem razão. A nossa vida aqui não tem sido fácil. A gente tentou, não conseguiu. Mas valeu. Olha quem é aí, mãe. Divirta-se. Maria. Ama-me como soy. Toma-me sin temor. Tócame con amor. Que voy a perder la calma. Bésame sin rencor.
trátame con dulzor. Mírame por favor, que quiero llegar a tu alma. Amar es un laberinto que nunca había conocido. Desde que yo di contigo, quiero romper ese mito. Quiero salir de tu mano, venciendo todos los ritos. Quiero gritar que te amo y que todos oigan mi grito. Ámame como soy, tómame sin temor, tócame por favor, que voy a perder la calma. Bésame sin rencor, trátame. Mírame, por favor. Yoko. Yoko. Gabriel. Yoko. Yoko, me espera. Yoko. Eu te odeio! Me larga! Sai daqui! Sou eu! Seu pai! Eu te amo, Yoko. Mentira! Você não ama ninguém. Você me abandonou. Por quê? Eu não mereço perdão. Tu merece mesmo. E eu nunca vou te perdoar. Yoko! É seu pai! É amor. Ela sofreu muito. Oi. É um postal do Pedro. Quem é? Esse é o namorado? Oni-chan, meu irmão. Ele é bem mais tranquilo que eu. Ele não sofre porque o pai desapareceu. Você vai gostar dele. Verdade? Maria nosso Jinda. Chitoi batia kazoku. Damasareta. Namba yutoto ka. Isamba hōki shita jarō ga. Uso da! Toshiyori Damashite. Você pensa, porque somos brasileiros, somos otários? Ah? Chikarashika. Oi, aio! Toke! Kore wa! Kazoku no koto! Kisango to ato ni, kazoku yara, shinseki yara, iwareto naka! Bachan wa, hanarete mo, minna kazoku, shinjite ta. Bachan no kokoro, daji ni shiro. Gaijin é bom porque não tem nada escondido. Fala tudo, diria Bachan. Pouco antes da viagem, Bachan me falou: ficar só dentro de casa não é bom. Pode até ficar viruta. Perdi o medo e aceitei trabalhar fora. Bachan estava certa. Está.
死んでしまった父ちゃん母ちゃん、約束してたのに。うちは帰ってくるけん、絶対帰ってくる、約束たい。Eles morreram, mas a senhora está... Mas promessa da Bachan não. Vou levar Yoko-chan no Japão. Mas Bachan está no Japão. Onde Bachan? Bachan, aqui é Nihon. Sua casa, sua terra. Nha, unha. Koko wa Bachan no uchi ya naka. Koko wa Bachan no uchi ya naka. おかげさまで無事に戻ってきました。父ちゃん、母ちゃん。お姉さん。うちは姉さんが船に乗るときはまだほんと子供だったとですよ。うちはひろみ、うちひろみですと。覚えてるわ、寸法じゃないんだから。お姉さん、大層年を取られてね。まるで自分が若いみたいね。もうにくっと会えんかと思ったとですよ。戦争の後でね、いろいろたくさん食べるもんや着るもん、それにお薬まで送ってくださったとよ。おかげでうちたちはひもじい思いしないで済みました。本当にありがとうございました。私の字だ。これば見せんといけんかったんよ。姉さん、しのぶさん、うちは国広にこれば見せんといけなかったとです。国広、頭を下げんさい。頭を下げて。知らんかった。許してください。俺が間違い取りました。うん、許すなんて。ひろみさんが住むところがいるでしょ。ここは彼女のもの。そうでないといけない。Pode perdoar esse homem. Ele matou meu avô e deixou meu tio Kazumi paraplégico. Mas ela compreendeu que o perdão é a única doutrina capaz de anular o passado. A alma do meu tio avô, Jiro Kobayashi, necessitava de uma missa. Assim, ele pôde descansar. E nós exercitamos a nossa generosidade. Tenho muito que aprender.
そら間違うとったかもしれんけど、君のお父さんや。Yoko, eu tava te devendo isso. Uma boneca japonesa. Desculpa, papai. Tenho mania de pensar só em mim. É privilégio da juventude. Obrigado por ter vindo me buscar. É muito bom ser seu pai. Pai. Yoko. Eu te amo. Tchau, mãe. Tchau, querida. Valeu. Ah, これでよか。家族はいつも一緒。あの世ではみんな笑うとる。みんな喜んどる。母ちゃんがうちにはまだお迎えの時じゃなかけん帰る言うた。E quando agradeceu a proteção dos deuses, Bachan entendeu claramente que nossa terra é onde está a nossa casa. E a nossa casa é a morada de nossa alma. Aqui é casa da Bachan? É, Bachan! ありがとうございます。ありがとうございます。
Trátame con dulzor. Mírame, por favor, que quiero llegar a tu alma. Amarás un laberinto que nunca había conocido. Desde que yo vi contigo, quiero romper ese mito. Por favor, que quiero llegar a tu alma. La bella es lo que ha nacido del más puro sentimiento. Lo bello lo llevo dentro, lo bello nace contigo. Yo quiero sentas conmigo. Esos sentimientos y hacer más bello el camino. Juntar esos sentimientos y hacer más bello el camino. Juntar esos sentimientos y hacer más bello el camino. Juntar esos sentimientos y hacer más bello el camino.